Rodrigo ultrapassou. Mão no volante, Rodrigo. Oi? Fernanda bateu de novo, gente. Sua mãe bateu de novo, hein? Sua mãe bateu de novo. Vai, Rodrigo, ultrapassa ela, ultrapassa ela. Ela vai te passar, hein? Fernanda bateu de novo. Quase bateu, hein? Ih, vai passar, Rodrigo. Vai passar, vai passar! Passou! Passou! Passou, Rodrigo! Mão no volante. Vai passar de novo, hein? Bateu de novo ali. De novo. Thank you.
Vai passar você de novo. Vai passar, vai passar, vai passar, Rodrigo. Vai passar. Ih, vai bater, vai bater. Opa, rodou, continuou. Tá fraca, hein, Fernando? Tenta passar ele. Vai bater de novo aí, hein? Parei. Última volta, hein? Tenta passar ele agora, hein? Última volta. Não tem como não, ela é muito ruim. Vai, Rodrigo, primeiro lugar, hein? Ah, tá. Tan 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 tan. Rodrigo Senna, campeão. E aí, campeão, quer algum discurso? Fala aqui com a câmera. Então, qual é a sensação de ganhar? Eu fui devagarzinho, tá? Foi mais legal.